Ging. Ano tol? Saan kaya tol? Ano riot na tol? Ano riot na game? Oh. Game mo. Ano riot game? Oh. Ano? Game tol. Tapos kayo eh. Game tol. Taragis, parang may toyo. Teka lang, papakita kita. Sei muito bem dessa mina, ó peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, ó peça nós já conhece. Ela pode, ela pode, ela pode, ela pode, ela pode, ela pode. Ano, tol? Ano, riot ka na naman ng riot dyan, tol? Ano, sige, eto, tinan mo, geng yan, tol, oh. Forma pa lang, tol, di ka na obra, tol. Ano, ayos na? Teka lang.